em cachaças nesse ano de 2018. Estou aqui com a cachaça Matriarca, sim, Matriarca. Ó, eu sei que provavelmente você deve estar prestando mais atenção no barril do que em mim, mas foca em mim aqui, hein? Foca em mim. Matriarca foi no último mês, se você estiver vendo esse vídeo em tempo real, foi do mês passado, no mês de outubro de 2018, do Clube CN. Ela foi uma das estrelas do mês. Cachaça Matriarca, que é produzida lá em Medeiros Neto, que é na Costa do Descobrimento, pertinho da Costa do Descobrimento, lá no extremo sul da Bahia. Então, né, Descobrimento do Brasil, tá, gente? Então, uma cachaça que a gente achou bem legal, a história bem legal, um local bem legal, né? Tá lá no berço do Brasil. E com certeza aqui o rótulo dela, eu nem vou falar muito sobre isso aqui no vídeo, porque eu vou deixar mais uma vez. A gente foi lá na Bahia fazer um vídeo para os assinantes do Clube CN e, obviamente, para todo mundo que acompanha a Cachaçaria Nacional. Vou deixar aqui o balãozinho para você conhecer toda a história, né, e toda a estrutura da Cachaça Matriarca. Mas aqui é um dos motivos aqui do rótulo, né, da concepção do rótulo, é justamente homenagear essa a região do descobrimento do Brasil, né? Então, a Cachaça Matriarca, ela foi enviada para os assinantes, quando foi enviada, em duas madeiras distintas, que é a Cachaça Matriarca Jaqueira, que é uma cachaça muito peculiar. Quase nenhuma cachaça no Brasil é armazenada ou envelhecida nesse tipo de madeira. E a cachaça Matriarca Bálsamo. Eu vou fazer as duas avaliações, que eu costumo fazer depois que ela passa no clube, para me influenciar. E, obviamente, eu já fiz a avaliação dela, os clientes já receberam. E aí eu gosto de fazer com calma e apresentar depois as minhas impressões. Porque até mesmo no mês que saem o clube, né? Os assinantes e, obviamente, toda a comunidade da cachaça recebe também o vídeo dos nossos amigos que nos ajudam, né? Fazem parte do corpo de curadoria aqui do Clube CN, que nos ajudam a fazer tanto a seleção quanto as avaliações. E eles gravam o vídeo, está aí disponível também um vídeo sobre a avaliação sensorial da Jaqueira e da Bálsamo, que foram as estrelas do mês. Esse barril aqui que está ao meu lado é um barril de Jaqueira, cara. É o barril, eu quis colocar ele aqui em cima da mesa, até mesmo para agradecer o pessoal lá da Cachaça Matriarca. Eu sei que eles acompanham a série aí sempre que podem. E eles, gentilmente, quando a gente esteve lá, eles pegaram o barril deles e colocaram aqui a logo, né? Olha que legal. Fizeram a logo junto com a logo da Matriarca, uma reserva especial. Tá aqui cachaça, a gente tá tirando, tá blendando, tá? Porque é uma madeira muito forte. Você tem que ir tirando um pouco, colocando mais cachaça prata para poder dando uma amaciada. É uma cachaça bem interessante, e para fazer uma cachaça boa de Jaqueira, você tem que saber blendar e saber armazenar e cuidar dela muito bem, porque senão passa do ponto, fica muito forte, é uma madeira forte. Então vamos lá falar sobre ela um pouquinho. Jaqueira, ela fica uma média de 2 anos armazenada nesses barris, tem essa tonalidade aqui, ó. É, fica depois uma cor aqui parecendo um amarelo palha para dourado, né? Bem brilhante também. As cachaças deles também são vistosas, um ótimo corpo, né? As lágrimas escorrem aqui lentamente, límpida, bem filtrada, isso é muito importante. Ó, tem um mestre, né? Eles têm um mestre que acompanham a produção, obviamente. Diariamente lá tem as pessoas que cuidam lá, mulheres inclusive. E o Leandro Marelli, que é um dos maiores especialistas de cachaça, se não o maior especialista de cachaça desse país, é um dos consultores que vai lá e ensina todo mundo e dá os pitacos para o negócio ficar perfeito, né? Então não tem erro aqui, a produção líquida, bem filtrada, muito aromática, né? Você não consegue, obviamente, nem pensar em defeito aromático, tá tudo perfeito e muito peculiar, né? A jaca, você sente aquele frutado muito forte, realmente. Não tem como, você vai sentir a jaca. Eu não tenho a experiência de quem está nas fazendas ou em regiões que tem jaca, né? Até mesmo porque eu sou um cara muito mais urbano, né? Minha infância também foi mais urbana, mas minha família toda no interior a gente ia, e realmente você consegue sentir o aroma da jaca e da jaca verde, né? A gente tirei a prova aqui, tem frutas secas, acho aqui um pouco sim de damasco, né, de acordo até com o João e com o Leandro, mas acho mais ameixa do que isso. Bem, é a minha percepção. O gosto doce, né, predominantemente doce, né, levemente
quente. Não, não digo que tá aquela cachaça doce, mas tem aquele docinho frutado bem gostoso. Ora, uma leve picância, é, um aveludado bem peculiar, desce redondo, mas assim, tem, dá uma amarradinha na língua assim, cara. Parece que você tá realmente comendo uma fruta. É muito, muito, muito gostosa a sensação de experimentar jaqueira, tá? Se você não experimentou nenhuma cachaça de jaqueira, a gente tem ótimas opções. Na verdade, são pouquíssimas opções, mas são as melhores opções. Por exemplo, a Princesa Isabel Jaqueira, Matriarca Jaqueira. Essa aqui, digo que até elas, têm até um, elas são até um pouquinho diferentes entre si, né? Talvez essa aqui esteja mais, mais marcante ainda. E o retrogosto super agradável, mas ele é forte, tá? Um retrogosto forte, persistente, fica o gosto persistente, o frutado persistente na, na língua. Ele finaliza bem, bem marcante, assim, sabe? Você fica com um gostinho do frutado e da jaca, e aquela sensação toda que você sente no aroma, ela fica refletindo depois no paladar. Eu marquei aqui uma nota entre 8,5 e 9, tá? Então, tá realmente uma delícia, né? Entre as melhores cachaças de jaqueira. Eu sei que tem outras, Tizil, salvo engano, algumas pessoas já me falaram outras marcas, das que a gente conhece, realmente são as melhores, mais gostosas, uma madeira bem peculiar, bem diferente, bem legal para você ter aí no seu portfólio de memória sensorial de cachaças, ter uma jaqueira, colocar, fazer uma prova, porque é bem diferente de todas as outras madeiras, uma cachaça que você vai, pum, na hora vai falar, ó, que tem negócio diferente, é muito legal. Quem gosta de conhecer, principalmente produtos diferentes, produtos novos, essa aqui é uma ótima opção e uma ótima opção com história. Vai aparecer aqui o balãozinho em algum momento sobre a visita que nós fizemos lá. Muito legal que você assista também toda a história lá da Cachaça Matriarca. E deixe seu gostei, seu like, seu curtir. Se você já experimentou algum jaqueiro ou não, vai deixando aqui seu comentário, interage aqui com o vídeo e vamos espalhar a cultura cachaceira para todo o Brasil e para todo mundo, beleza? Então é isso, muito obrigado e te vejo no próximo vídeo. Valeu!